Deixei que tá no mesmo lugar onde é que estavam as outras. E o thinner eu também vou colocar lá, que eu vou dar uma passadinha, limpadinha aqui no negócio que ainda tá. Aí eu vou botar o thinner lá também. É isso. A estopa também eu vou deixar pra você aí, que eu não vou levar não. Que nem cabe.